meus amigos, sejam todos bem-vindos ao meu canal, que nosso Senhor Jesus possa estar abençoando você e todos da sua família. Pessoal, estou trazendo mais um aplicativo para vocês, se chama Overclock, sem root, então não vai ser necessário você ter root no seu aparelho para você utilizar esta belezinha aqui, tá bom? Então, pessoal, ele vai estar melhorando aí a sua CPU, o seu processador e a sua memória RAM. Vai estar deixando o seu celular mais fluido e mais rápido possível. Mesmo que ele seja um top de linha ou então um celular aí, né, um smartphone que seja inferior, tá? Então, se ele for inferior a um top de linha, ele vai estar deixando o seu celular muito rápido e fluido, inclusive em jogos ou então qualquer aplicativo. Eu sei que ele vai deixar o seu sistema o mais rápido possível. Para você poder comprovar, você vai estar baixando e vai estar fazendo esse procedimento que eu vou estar explicando para vocês. Ele vai vir assim padrão, pessoal. Esse aplicativo, igual eu falei, né, se chama Overclock, sem root, e não é brasileiro, tá? O desenvolvedor dele aqui é um japonês. Então vamos lá para a gente fazer aqui o procedimento. Ó, a gente vai vir aqui em super rendimento, a gente vai marcar as quatro bolinhas aqui, ó. Marcou as quatro bolinhas, é só isso que você vai ter que fazer, tá? Só isso aqui. Agora, se você quiser personalizar, você personaliza aqui, tá, pessoal? Mas eu aconselho vocês que não personalize, deixe ele aqui o padrão, tá bom? E assim vai estar deixando o seu celular mais rápido possível. Depois que fizer esse procedimento, pessoal, não é preciso você estar deixando o aplicativo aí em segundo plano, tá certo? Não é preciso. Ele vai aparecer aqui em cima, tá bom? Perto da câmerazinha aqui. Eu vou estar fazendo aqui, apertando aqui para ligar ele e vai estar funcionando. Você pode estar jogando ele fora, não vai ficar ali rodando o aplicativo aberto em segundo plano, tá certo? Então, se você está com problema lá no jogo ou problema de travamento, não tem aquela fluidez, no jogo não tá rodando liso, então pode utilizar o aplicativo aí 100% seguro, tá bom? Não vai abrir o jogo por aqui, tá? Ele só vai modificar o seu dispositivo. Eu vou vir aqui, ó, nesse overclock, é só dar um clique aqui, pronto. Clicou, ele já vai aparecer aqui em cima, tá vendo o quadradinho aqui, ó? Isso aí, ele funcionando. A gente pode estar jogando ele fora, tá, pessoal? Não precisa você estar utilizando ele aqui, é só jogar ele fora e ele vai estar funcionando aqui em cima, tá bom? Então esse foi o vídeo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.